E aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Kotick, galera, trazendo mais um vídeo aqui. E, mano, simplesmente hoje o vídeo será rápido, cara. Porque eu preciso postar esse vídeo rápido e porque lançou, cara, o Pelé no FIFA, mano. Então quero ser o primeiro a ter contato a essa novidade para todo mundo aí, velho. Que isso, cara, o Pelé no FIFA, mano. Lançou aí, galera. Então bora fazer o evento do Pelé, velho. Que isso, mano. Eu vou fazer daqui a pouco, mano. Só vim fazer essa pedacinha aqui do vídeo. O vídeo vai ser bem curto, cara. É só isso de vídeo mesmo. Acabou, então fui. Brincadeira. Mas é geral 85, então bem difícil de eu estar pegando essa introdução do Pelé aqui, né, cara? Se vale a pena esse Pelé, vamos ver o status dele agora, cara. Vamos ver aqui, mano. E nossa senhora, cara, que é isso, mano? Olha a finaleza. Nossa. Caraca, velho, quem conseguir esse Pelé, mano, vai ter muita sorte. Mas, galera, espero que vocês tenham gostado, cara. O Pelé vale a pena. Mano, se você fazer trade aí, puxar sua trade aí, cara, conseguir o segundo atacante, você vai se mudar muito bem, cara, que ele parece ser muito bom, né? Mas, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo foi curto mesmo, só pra mostrar pra vocês o Pelé. Então, fui! Hold up.